provavelmente comprou colete, né? Você burra. Deus da puta. Pera aí, vou te mostrar onde que eu tiro. Oi, tá. Vem cá aqui, ó. Pega a HE, tira o pino, mas não joga. Vamos matar o refém. Meu Deus. Acho que o cérebro tá, sei lá, derretendo, alguma coisa assim.